Na sessão desta quarta-feira, dia 30 de agosto, o deputado Matheus Cadorim falou sobre o pacote de 100 leis vigentes que a Frente Parlamentar de Liberdade Econômica quer revogar ou alterar porque estariam atrapalhando o empreendedor. Uma lei de 2018 que obriga a integração dos sistemas de controle de veículos em estacionamentos particulares ao Sistema Nacional de Informação e Segurança Pública do Ministério da Justiça. Isso, apesar de bem intencionada, ela é de impossível implementação sob o aspecto financeiro e técnico. Em restaurantes a obrigatoriedade do uso de canudos fabricados com produtos biodegradáveis, recicláveis ou esterilizáveis e reutilizáveis. Isso também é de fácil comprovação de que, e na sua grande maioria, a gente não tem esse acesso nos restaurantes e bares e similares do estado. Por quê? Porque novamente, é um produto caro. Que não necessariamente traz o benefício da conscientização da, da preservação do meio ambiente, que de, com, com programas, com ações do próprio governo, nós teríamos uma efetividade muito maior. E ainda ontem foi anunciado, por coincidência ou não, a, a questão tóxica desses, desses utensílios para a saúde humana. Com relação a bancos, por exemplo, tem uma lei aqui em Santa Catarina que versa sobre a qualidade do papel dos comprovantes dos caixas eletrônicos. E, de novo, os bancos que não estiverem cumprindo essa, essa regra estão passíveis de serem multados. São pacotes de leis que nós vamos apresentar agora periodicamente, trazendo aqui para casa, para que a gente possa facilitar, desburocratizar, tirar um peso que está nas costas do empreendedor e que hoje está. Passivo de multa caso não siga essas leis que precisam ser revogadas ou modernizadas. O deputado Maurício Peixer destacou, entre outros temas, a comemoração, nesta semana, do aniversário de Guaramirim, cidade natal do parlamentar. Este dia 28 de agosto, Guaramirim completou 74 anos de emancipação política. Tive a oportunidade, eu e o deputado Antídio, de estar lá nos festejos, no domingo dia 27, acompanhando todo o desfile e todas as atividades que Guarabiri proporcionou nesse dia de festa. E o orgulho de ver essa gente, essa cidade, e quando eu saí de lá em 1974, tinha 9 mil e poucos habitantes e hoje tem praticamente 50 mil habitantes. É uma cidade que está em franco desenvolvimento, principalmente na indústria e também no serviço além de estar já praticamente conurbada a Jaraguá do Sul. E tem também os, os seus pontos turísticos, tem também as suas festas tradicionais, principalmente festa alemã, é, que sempre acontece, o Stantich aconteceu também neste, nesta data de aniversário, festa no Bridertal, que amanhã é uma sociedade tipicamente germânica, e tantas outras atividades que foram feitas para comemorar os 74 anos de Guarabirim. E a gente nunca esquece a terra onde eu nasci, onde que nós nascemos. O deputado Neodi Sareta, presidente da Comissão de Saúde, falou sobre a repercussão do transplante de coração do apresentador Fausto Silva e desmentiu boatos de que ele teria furado fila. A lista de espera por um órgão funciona por ordem cronológica de cadastro, ou seja, por ordem de chegada e conforme outros critérios técnicos, como, por exemplo, compatibilidade, não adianta você estar na frente da fila se o doador não é compatível, gravidade do caso, que há também essa questão é, que é levada em conta, tipo sanguíneo do doador, eu acrescentaria aqui a distância, se o doador está a uma distância é, que demanda um tempo maior, que não é possível chegar ao órgão. Então, são fatores como esses levados em consideração para a definição de quem deve ser priorizado. Pacientes em estado crítico podem ser atendidos com prioridade em razão de sua condição clínica. Já o deputado Marcos da Rosa convocou a população a participar do processo de escolha de novos conselheiros tutelares em outubro. Que se envolvam, que participem do processo de escolha dos novos conselheiros tutelares. A eleição vai ser no dia 1 de outubro, portanto, no primeiro. Domingo do mês de outubro, e tem muita gente que não sabe como se dá esse processo, tem gente que acha que são em todos os pontos de votações que comumente abrem numa, quando tem uma eleição municipal ou numa eleição estadual, e não é desta forma, são alguns pontos específicos somente, portanto você precisa cobrar lá no seu município que haja uma ampla divulgação desses pontos também. E você precisa ter a consciência de que um conselheiro tutelar ele tem a principal função de zelar pelo cumprimento dos direitos da criança e do adolescente. É essa a principal função de um conselheiro. E você precisa fiscalizar também se o seu conselheiro tutelar, aquele que já foi eleito, se ele está cumprindo com essa missão. O deputado Antídio Lunelli ocupou a tribuna para reclamar do andamento da obra de duplicação do trecho estadualizado da BR 280 no norte do estado. Eu reforço aqui, em nome de todos os moradores, entidades e empresários, o pedido de rapidez na duplicação do trecho entre Jaraguá e Guaramirim. Nós não podemos mais esperar. Esta demora já é um desrespeito com a nossa população. É urgente a conclusão da duplicação, principalmente no maior gargalo da rodovia, que é a ponte do portal entre Jaraguá do Sul e Guaramirim. Hoje estamos com um escoamento da produção de nossas empresas comprometido, refletindo em toda a nossa economia regional. Por último, o deputado Tiago Zilli agradeceu a Defesa Civil de Santa Catarina pelo rápido atendimento aos municípios do sul do estado, atingidos na semana passada por um forte temporal de granizo. O município de Balneário Gaivota já recebeu na mesma noite é, é, atendimento e no sábado já recebeu né, um total de quase 25 mil telhas para... Atender a mais de 500, mais de 600 residências que foram atingidas pelo Forte Granito. O município de São João do Sul também recebeu em torno de 13 mil telhas, unidades que já foram entregues para a população. E o município do Sombrio também recebeu quase 4 mil, na verdade, 3,6 mil telhas de atendimento. Então, senhor presidente, quero deixar registrado aqui o nosso agradecimento a defesa civil ao governo do estado por ter atendido rapidamente. Isso prova que o treinamento com os coordenadores da defesa civil, com todos os prefeitos que colocaram o seu pessoal a atender aquela, aqueles municípios que foram atendidos, que foram atingidos pelo forte temporal deu resultado imediato. Nós fizemos a doação de 5 milhões para ajudar nesse processo de recomposição dessas perdas, que é fruto da economia da Assembleia Legislativa, fruto do trabalho de todos os deputados. É uma forma como a gente teve para poder ajudar essas pessoas que mais precisam. Né?